rapaziada, salve, salve. Domingão de sol aqui no Rio. Bom dia, boa tarde, boa noite a todos aí. Quem tá chegando no meu canal aí, galera, se inscreve aí, deixa o like, compartilha, vai me fortalecer pra caralho. Dá da ordem aí falando mais uma vez. Vamos lá, galera. Mais um domingão de trampo aí. Agora só 11 horas, meia-noite. Hoje é puxado hoje, galera. Hoje é puxado. E aí, como é que vocês estão, galera? Tá tudo beleza? Comigo tá tudo sempre, né? Fazendo um teste aqui nessa minha GoPro aqui, galera. Essa daqui é combatente. Há muitos tempo parada lá em casa. O que acontece? Muito tempo, galera, parada lá em casa, ela muito tempo. Resolvi. Eu tinha pegado uma outra GoPro velha que eu tinha achado na sucata e consegui dar uma resgatada nela. Só que o que acontece, galera, na hora que eu conecto o microfone, ela fica chiando. Então o que deve ser? Deve ser algum capacitor, algum resistor que faz esse barulho. Deve estar faltando algum capacitor, algum resistor, né? Deve estar queimado. O que acontece? E aí, para você identificar qual capacitor é capacitor minúsculo, galera. Então é muito difícil aí para você achar o capacitor, o capacitor que tá fazendo esse barulho. Então resolvi fazer uma adaptação, né? Coloquei um P2zinho nela e vamos ver como é que o áudio vai se sair, né, mano? Vamos ver como é que o áudio vai se sair. Creio eu que vai ficar bom, né? Creio eu que vai ficar bom, vai ficar top. Mostrar outra coisa também pra vocês, galera. Se alguém tiver alguma opinião, galera, puder me ajudar, vou agradecer bastante. Rapaziada, minha moto tá chimando pra caralho, mano. Vou mostrar pra vocês ver, ó. Tá vendo? Viu? Minha moto, não sei o que é que tá acontecendo, que ficou assim do nada, galera. Do nada. Ó, vou mostrar de novo pra vocês verem. Tá vendo? Faz até medo, galera, eu soltar a mão aqui, distrair aqui, mano. Que é fatal, velho. Se eu esquecer aqui, mano, soltar a mão, é chão na certa. É chão na certa. É foda, né, mano? A gasolina já subiu aqui nesse posto. Gasolina aqui era 4,34. Era 2,34. Já tá 2,40, tá 4,49 de novo. É foda. Então não posso nem sonhar, mano, em soltar e dar uma relaxada aqui, porque se eu soltar as mãos, velho, com certeza eu caio, velho. A moto tá assim já tem uns 2 dias já. Foi do nada, mano. Do nada, eu não levei porradão, nada.
O carioca da XJ aí, galera. Aperte o play. Tá piscando, tá gravando. Ele vai sair no vídeo. Ele e a dona Maria dele aí dando um rolé. É. A moto dele tá berrando pra caralho, mano. Berrando pra caralho. Então, galera, voltando no assunto aí, moto, mano, tá muito ruim, velho, muito ruim. Se alguém tiver opinião aí do que seja, velho, vou agradecer bastante aí pra mim poder fazer essa manutenção. Moto tá muito ruim. Eu não sei se é a canela que tá estourada. Não sei. A roda não, eu já tive olhando a roda não é, a roda tá alinhadinha. A roda tá boa. Eu não sei também se é o enrolamento. Eu vi aqui o rolamento tá de boa. A caixa de direção não tá com folga, que ela não tá batendo. Então é foda, mano. Saber o que é aqui é foda. Se vocês tiverem alguma opinião aí, deixa no comentário aí, galera. Vai me ajudar. Eu tô até com medo de dar uma distraída e acabar soltando as mãos aí, porra, aí no chão, mano. Porque tá foda. Até assim, ó, eu tô com medo até de aqui de eu estar aqui, esquecer um pouco e distrair e acabar soltando as mãos aqui quando eu tô no celular. É foda, é complicado, mano. Então, começa aí mais um dia aí, galera. 11h30. Chega umas 11h40 lá onde eu fico, né? Aí depois de lá, galera, depois que começa a tocar a entrega de domingão, é uma atrás da outra, graças a Deus. Outra coisa também, galera, claro que vocês notaram, né? Foi a troca dos meus retrovisores. Acabei trocando aí o retrovisor da moto, né? Coloquei os originais que estavam nela. Por causa que eu coloquei o baú na moto, galera. Porque eu tô trabalhando agora também com serviço de entrega aí particular aí, então para você fazer serviço de entrega particular tem que ter um baú, né? Por causa de encomenda, envelope, envelope, caixa. Então, para você poder fazer essas entreguinhas aí, não tem jeito, tem que ter um baú. Então aquele retrovisorzinho ficava atrapalhando a visão aqui, que é pequenininho. E aí esse daqui já não atrapalha. Show de bola. Também não enfeitar muito pavãozinho não, galera, porque motinha pra trabalhar, né, mano? Então isso aqui é meu ganho. Por enquanto o que eu tenho pra trabalhar é esse daqui. Então enfeitar também muito ela não, fica muito visada, galera. E a bichinha da minha Hornet tá lá parada, mano. Tem mais tem uns 18 dias que... Aliás, eu trouxe ela da garagem, deixei lá perto lá de casa, porque na garagem lá onde eu deixava, onde eu guardava a moto, é chão, né? É um depósito, tipo um depósito, mas coberto, na moral.
Mas é chão, mano. Então, velho, a moto ficou horrível, mano. Cheia de terra. Fui lá, olhar a moto, dá uma ligada nela. A moto tem mais de 2 dedos de terra. Então eu tirei ela de lá porque não cola. Pega a terra, pega lá perto lá de casa mesmo. Fica ali pertinho da minha casa. Então quando eu quiser dar uma ligada nela já tá mais fácil já. Desci na porta da minha casa, já tô vendo a moto. Então vou deixar lá. Então galera, uma solução boa aí, ó. Uma soluçãozinha boa aí que vai resolver o problema aí, é essa daí, mano. Não tem jeito, teu áudio aí conectando o microfone normal aí não tá pegando. Solução boa essa daí. Botar uma saidinha P2, né? Botar uma saidinha P2 pra ficar boa. Essa daqui eu fiz um cabinho pra poder ficar mais escondidinho ali atrás ali, então galera, essa câmera aqui eu tô gravando ela, é uma Hero 3 Black Silver. Essa câmera aqui é a das tops. Tava abandonada lá em casa, coitadinha. A placa, né? A placa tava abandonada lá em casa. Então aí eu faço manutenção e às vezes eu troco uma lente, só uma lente de 1. Acabei montando uma GoProzinha pra mim, eu tava sem câmera, né? Só pra mim gravar meus vídeos mesmo por diversão. E essa daqui é combatente, mano. Essa daqui é de guerra. Essa daqui já levou chuva pra caralho. Eu comprei uma casezinha pra ela, pretinha aí, ó. Casezinha top. Ah, tá piscando, tá gravando. Essa daqui é preta, eu furei aqui, né? Furei aqui, ó. Furei, botei uma tampinha ali da GoPro mesmo e ficou bacana aí pra caralho, galera. Aí, ó. Porque ela é preta aqui e não dá pra ver quando tá gravando, mano. Então acabei furando. Tô chegando aqui, galera. Salve, salve a todos. Gente pra caralho aqui já.